pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para dar mais uma dica de acordeon, no qual eu ando chamando de acordeon do zero. Acordeon do zero porque é bem do início, bem do comecinho que eu estou passando. Coisas que muita gente não passa ainda, então eu estou querendo dar essa dica para vocês. E é super legal. Às vezes é melhor ir devagar e sempre do que parar no meio do caminho. É igual aquela historinha da tartaruga e o coelho. Você sabe aquela historinha lá que tem a tartaruga e o coelho, que eles correm lá, e que tem uma corrida? Imagina quem ganha. Por quê? Depois vocês pesquisem essa história. Então, para o vídeo não ficar muito longo, então só para dizer aqui, ó, primeiro temos que abrir aqui a corrente período fole, né? E abrir também aqui para dar uma movimentação fole, porque senão, ó, não sai som, certo? E antes eu dei a dica de que as duas teclas pretas, antes querendo dó, e antes das três teclas pretas, vamos juntar. Isso nos vídeos anteriores, tá? Eu tô batendo nessa tecla porque vocês não vão adesivar a sanfona de vocês. Então, ó, para muita gente que não conhece ainda, esse aqui é o fole, o que abre e fecha, tá vendo? E esse aqui são os baixos, ok? Os baixos do acordeon. Depois eu vou explicar direitinho para vocês. Mas hoje vamos treinar até a nota sol do teclado, ok? Com os dedos corretos, beleza? Então vamos lá. Dó, já sabe, né? Dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré. Lembrando que o dedo 1, 2, 3, 4, 5 vão preencher essa sequência de notas até de dó a sol, ok? Então, ó, certinho aqui, ó, gente. Dó, ré, mi, fá, sol. Tá vendo? Chegou no sol, ó. Sol, fá, mi, ré, dó. Vocês vão ficar treinando assim, tá bom? Dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré, dó. E vão ficar falando as notas. Ok? Se preferir, solfejando. Dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré, dó. Dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré, dó. Ok? Quem gostou da dica, ó?